Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along that narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives. He again, everybody. He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me, He talks with me along that narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives. Here, he said, come on up, Mr. Branham. We want you to bring the message. E aqui ele disse, suba, Sr. Branham, queremos que traga a mensagem. Oh, my. For all them preachers. All them people. Oh, que coisa! Na frente de todos aqueles pregadores, todo aquele povo. I went slipping up, my face red, my ears burning. E eu subi de mansinho, você sabe, meu rosto vermelho e minhas orelhas queimando. I slipped up seersucker trousers and T-shirts, preacher. E subi de mansinho, calça de algodão listrada e camiseta, pregador. Baptist preacher going up to the microphone, never seen one before. You see. Pregador batista, subindo ao microfone. Nunca viu um antes, você vê? I stood up there, I said, well, I don't know about this. I was fumbling real nervous, E fiquei em pé lá em cima e eu disse, pois eu não sei não. Eu estava atrapalhando-me, muito nervoso, você sabe. And I got over here around Luke 16 and I thought, well, E cheguei em mais ou menos Lucas 16 e pensei, pois bem, agora... and I got on the subject, and he lifted up his eyes in hell and cried. E eu comecei no assunto. E no Hades, ele levantou os olhos e chorou. Now you got... So I began to preach, and I got to preach and it felt a little better. E assim eu comecei a pregar, você sabe. Eu comecei a pregar e me senti um pouco melhor. I said, the rich man was in hell, and he cried. E eu disse, o homem rico estava no Hades, e ele chorou. That little three words, like I have a lot of sermons like that. Believe us out this and speak to the rock. You've heard me preach, Sam. Essas três palavras pequenas, como tenho muitos sermões assim. Crê tu nisto e fale à rocha. Você me ouviu pregar isso. And then he cried. E então ele chorou. I said, there's no children there, certainly not in hell. Then he cried. E eu disse, não há crianças lá, certamente que não, no inferno. Então ele chorou. I said, there's no flowers there. Then he cried. Eu disse, não há flores lá. Então ele chorou. There's no God there. Then he cried. Não há Deus lá. Então ele chorou. There's no Christ there. Then he cried. Não há Cristo lá. Então ele chorou. Then I cried. Então eu chorei. Something got a hold of me. My, oh my. Algo me pegou. Que coisa, oh, que coisa. I don't know what happened. Depois, não sei o que aconteceu. When I kind of got to myself, I was standing on the outside. Quando mais ou menos voltei a mim mesmo, eu estava em pé lá fora. Then people got screaming and shouting and crying, and we had an awful time. Aquele povo começou a berrar e gritar e chorar. E nós tivemos um culto tremendo. When I come outside, there's a fellow walked up to me with a great big Texas hat on, big boots. Walked up. Quando saí para fora, houve um homem que aproximou-se de mim com um chapéu bem grande de Texas, botões, aproximou-se. Said, I'm elder so-and-so, preacher. Cowboy boots. Cowboy clothes on. Disse, eu sou ancião fulano, pregador, botas de vaqueiro, roupa de vaqueiro. I thought, well, my seersucker trousers ain't so bad then. Pensei, pois minha calça de algodão listrada não é tão má então. So I want you to come down to Texas and hold me a revival. Disse, quero que o senhor venha ao Texas e realize um reavivamento para mim.
Let me put that down, mister. Sim, deixe-me marcar isso, senhor. I put it down like that. E eu marquei assim. Here come a fellow up with one of these little kind of a golf trousers on, where you used to play golf, you know, they had them little blouse pants. Aí aproximou-se um homem usando este tipo de calça de golfe, a qual usava-se para jogar golfe, você sabe. Tinha aquela calça abaloada. He said, I'm Elder so-and-so from Miami. I'd like to... Ele disse, sou ancião fulano de Miami. Eu gostaria... Maybe dressing isn't so much of it. Pensei, pois talvez o vestir não é tão importante. I looked at it and thought, all right. Olhei e pensei, tudo bem. So I grabbed these things and home I went. Assim peguei estas coisas e fui para casa. The wife met me and she said, why you sound so happy about Billy? Minha esposa se encontrou comigo. Ela disse, sobre o que você parece estar tão contente, Billy? I said, oh, I met the cream of the crop. My, it's the best you ever seen. Eu disse, eu conheci o creme do leite. Que coisa! É o melhor que você já viu. Them people ain't ashamed of their religion and I told her all about it. Aquele povo não tem vergonha da sua religião. E eu contei tudo para ela. I said, and looky here, honey, a whole string of invitations. Them people. E eu disse, e olhe aqui, meu bem, uma lista inteira de convites. Aquele povo. He said, they're not holy rollers, are they? Ela disse, eles não são roladores santos, são? I said, I don't know what kind of rollers they are, but they got something that I needed. Eu disse, não sei que tipo de roladores eles são, mas eles têm algo que eu precisava. See, I said, that's one thing, I'm sure. Vê, eu disse, essa é uma coisa de que estou certo. I said, I've seen an old man 90 years old come young again. Eu disse, vi um velho de 90 anos de idade voltar a ser jovem de novo. I said, I never heard such preaching in my life. Eu disse, nunca ouvi tal pregação em minha vida. Why, I never seen a Baptist preach like that. Ora, nunca vi um pregador batista pregar assim. I said, they preach till they get out of breath and bend their knees, plumb to the floor, and come back up, catch their breath. Eu disse, eles pregam até ficar sem fôlego e dobram o joelho a prumo com o chão, levantam de novo, recobram seu fôlego. You can hear them 2 blocks away still preaching. Você pode ouvi-los a 2 quarteirões de distância, ainda pregando. And I said, I never heard such in my life. E eu disse, eu nunca ouvi tal em minha vida. I said, they speak in an unknown tongue and the other one tells what they're talking about. E eu disse, eles falam numa língua desconhecida e o outro diz sobre o que estão falando. Never heard such in my life. Nunca ouvi tal em minha vida. I said, will you go with me? Eu disse, você irá comigo? She said, honey, when I married you, I will stick with you until death shall separate us. Ela disse, meu bem, quando eu me casei com você, eu ficarei com você até que a morte nos separe. She said, I'll go. Ela disse, eu irei. She said, I will tell the folks. Ela disse, agora contaremos aos nossos pais. And I said, well, you tell your mama and I'll tell my mama. E eu disse, bem, você conta para sua mamãe e eu contarei para minha mãe. So I went and told mama. Assim eu fui e contei para a mamãe. Mama said, well, sure, Billy, whatever the Lord's called you to do, go do. Mamãe disse, pois claro, Billy, o que quer que o Senhor chamou você para fazer, vá fazê-lo. And so Miss Brumback asked for me to come up. E assim a senhora Brumback pediu que eu fosse até a sua casa. Well, she said, what's this you're talking about? Fui, ela disse, sobre o que é isto que você está falando? And I said, oh, Miss Brumback, I said, you all never seen such people. E eu disse, senhora Brumback, eu disse, mas vocês nunca viram tal povo? She said, quieten down, quieten down. Ela disse, fique quieto, fique quieto. I said, yes, ma'am. I said, I'm sorry. Eu disse, sim, senhora. Eu disse, desculpe-me. And she said, do you know that's a bunch of holy rollers? E ela disse, você sabe que isso é um bando de roladores santos? I said, no, ma'am, I didn't know that. Eu disse, não, senhora, eu não sabia disso. I said, they sure are fine people. Eu disse, eles sem dúvida são pessoas boas. She said, the very idea. Ela disse, que ideia! Do you think you'd drag my daughter out amongst stuff like that? Você acha que levaria minha filha lá no meio de uma coisa dessa? Said, ridiculous, that's nothing but trash that the other churches have thrown out. Disse, ridículo, isso não é nada senão lixo que as outras igrejas jogaram para fora. She said, indeed, you'll not drag my daughter out like that. Ela disse, de fato, você não vai levar minha filha para fora desse jeito. I said, but you know, Miss Brumback, down in my heart, I feel that the Lord wants me to go with them people. Eu disse, mas a senhora sabe, senhora Brumback,
No fundo de meu coração, eu sinto que o Senhor quer que eu vá com esse povo. She said, you go back up to your church until they're able to afford a parsonage for you and act like a man's got some sense. Ela disse, você volte à sua igreja até que eles tenham meios de pagar uma casa pastoral para você e porte-se como um homem que tem um pouco de bom senso. Said, you're not taking my daughter out through there. Disse, você não vai levar minha filha por aí? I said, yes, ma'am. I turned around and walked out. Eu disse, sim, senhora. Eu me virei e saí. Hope started crying. E Hope começou a chorar. She come out, she said, Billy, regardless of what Mama says, I'll stay with you. Ela saiu, ela disse, Billy, indiferente ao que a mamãe diz, eu ficarei com você. Bless her heart. Deus a abençoe. And I said, oh, that's all right, honey. E eu disse, não tem problema, querida. And I just let it go. E eu simplesmente deixei passar. She wouldn't let her daughter go with such people as that because it wasn't nothing but trash. Ela não deixava sua filha ir com tal povo como aquele, porque não era nada senão lixo. And so I just kind of let it go. E assim eu mais ou menos deixei passar. It was the worst mistake I ever made in my life. One of the worst. Foi o pior erro que eu já cometi na minha vida. Um dos piores. A little later, a few years after the children come, Um pouco mais tarde, poucos anos depois, os filhos vieram. one day they come up a flood in 1937. There came a flood. E um dia nós estávamos... Uma enchente veio em 1937. Veio uma enchente. And I was on patrol at that time, and I was trying my best to bring the people out of the flood houses, tearing down. Eu estava patrulhando naquele tempo e eu estava tentando da melhor maneira trazer o povo para fora da enchente, casas caindo aos pedaços. My own wife took sick, and she was real sick with pneumonia. E minha própria esposa adoentou-se. E ela estava muito doente com pneumonia. And they took her out the regular hospital so full we couldn't put her in there. E eles a levaram... O hospital estava tão cheio que não podíamos pô-la aí. So we taken her out to the government where they had a room out there. Por isso a levamos para o governo, onde tinha um salão lá fora. And so then they called me back out. E assim então eles me chamaram para voltar. And I always lived on the river and quite a boatman. E eu sempre morei no rio. E um barqueiro muito bom. So I was trying to get the people, rescue them from the flood. Assim eu estava tentando pegar as pessoas, salvá-las da enchente. And then they called me, said there's a house over on Chestnut Street, it's about ready to go in. E então eles me chamaram, disseram, há uma casa lá na rua Chestnut, está para cair. There's a mother and a bunch of children in there. Há uma mãe e um grupo de pessoas lá dentro. Said if you think your motor can get into them. Disseram, se você acha que seu barco, seu motor pode chegar a eles. I said, well, I'll do all I can. Eu disse, bem, farei tudo o que eu puder. And shooting those waves, a dike had broke up there, and oh my, just washing the city out. E eu varando aquelas ondas, o dique tinha quebrado lá em cima e que coisa, simplesmente arrastando a cidade. And I would give it all the juice that I could and finally down across the alleys and through the places. Eu dava tudo o que podia nele. E finalmente, através dos becos e através dos lugares, I got there close to where the old levee was, the water pouring through. Eu cheguei lá perto de onde o velho dique estava, a água correndo por aí. And I heard someone scream, and I seen a mother stand out on the porch. Eu ouvi alguém gritar e vi uma mãe em pé na varanda. There's some big rollers going through like that. E havia aquelas grandes ondas passando por aí assim. Well, I went on up this way as far as I could and hit the stream and come back and got on that side. Pois subi neste lado o mais que pude e peguei a corrente de água e voltei e cheguei àquele lado. I got my boat stopped just in time to tie it around the pillar of the post of the door. Porch post. Eu tinha conseguido parar meu barco bem a tempo para amarrá-lo em volta do pilar, do poste da porta, poste da varanda. And I run in and grabbed the mother and got her in there, 2 or 3 of the children. E entrei correndo e peguei a mãe e a pus aí dentro e 2 ou 3 das crianças. And I
done my boat and got her back. E desamarrei meu barco e levei-a de volta. Come out way down below and got her over to the shore, about a mile and a half across the city. So I got her to the shore. Saí lá por baixo e levei-a à margem, mais ou menos 1,5 milhas de um lado a outro da cidade, até levá-la à margem. And then when I got over there, she had fainted. E então, quando cheguei lá, ela tinha desmaiado. She screaming, "My baby, my baby." E ela estava gritando, meu neném, meu neném. Well, I thought that she meant she left the baby in the house. Pois eu pensei que ela quis dizer que ela tinha deixado o neném na casa. I took back again while they were trying to take care of her. Oh, que coisa! Voltei de novo enquanto eles estavam tentando cuidar dela. And I come to find out she was won't know where her baby was there. E descobri ela estava querendo saber onde seu neném estava aí. There was a little fellow about 3 years old, and I thought she meant a little nursing baby or something. Havia um menininho de mais ou menos 3 anos de idade. E eu pensei que ela quis dizer um nenenzinho de peito ou algo assim. And so I took back and got over there. Assim eu voltei e cheguei lá. And when I got that boat and got on the inside and couldn't find old baby, and the porch gave away and the house went in. E quando cheguei com aquele barco e entrei, e não pude achar nenhum neném, e a varanda soltou-se e a casa caiu. And I run real quick and grabbed the piece there that was floating my boat. Got into the boat and pulled that and loosed it up. E eu corri bem depressa e agarrei o pedaço que estava flutuando meu barco, entrei no barco e puxei aquilo e soltei-o. It done got me out into the current of the main river then. E me levou para fora na corrente do rio principal então. It was about 11:30 at night and it's sleeting and snowing. E eram mais ou menos 11:30 da noite. E simplesmente caindo saraiva miúda e nevando. And I grabbed a hold of the starter string and I tried to pull the boat and it wouldn't start. E agarrei no cordão de partida e tentei puxar o barco e não quis pegar. And I tried and it wouldn't start. And I tried again. E tentei e não quis pegar e tentei de novo. Getting farther in that current, the falls just below me. Chegando mais adiante naquela corrente, a cachoeira bem na minha frente. And I was trying real hard and I thought, oh my, here's my end. This is it. E eu estava tentando mesmo e pensei, que coisa, aqui está meu fim. Esse é meu fim. And I'd try real hard and I said, Lord, please don't let me die a death like this. I'd pull and I'd pull. E eu estava tentando muito mesmo. E eu disse, Senhor, por favor, não me deixe morrer assim. E eu puxava e puxava. And it come back to me, what about that bunch of trash that you wouldn't go to? E voltou a mim, e aquele monte de lixo ao qual você não quis ir? Está vendo? Sim. I put my hand back on the boat and I said, God be merciful to me. Eu pus minha mão no barco de novo e eu disse, Deus, tem misericórdia de mim. Don't let me leave my wife and baby like this. And them out there sick, please. Não me deixes deixar minha esposa e neném assim. Eles estão lá doentes, por favor. And I just kept pulling like that and it wouldn't start. E eu continuava puxando assim e não queria pegar. And I could hear the roaring down there because just a few minutes and oh my, that would be it. E eu podia ouvir o rugido lá embaixo porque só uns minutos e que coisa. Isso seria o fim. And I said, Lord, if you'll forgive me, I promise you I'll do anything. E eu disse, Senhor, se tu me perdoares, eu te prometo que farei qualquer coisa. And kneeling in that boat there and the sleet hit me in the face. Ajoelhei-me naquele barco lá e a saraiva miúda batendo em meu rosto. I said, I'll do anything that you want me to do. Eu disse, farei qualquer coisa que tu quiseres que eu faça. And I pulled again and it started. E puxei de novo e pegou. And I turned all the gas on it I could. And finally got into the shore. E acelerei o mais que pude e finalmente cheguei à margem. I went back to find the truck, patrol truck. E voltei para achar a caminhoneta de patrulha. And I thought some of them said, "Say, the government just washed away." E pensei havia alguns deles que disseram, ei, o governo acaba de ser arrastado pela água. My wife and baby in there, both babies. Minha esposa e neném lá dentro. Os 2 nenéns. And I took out for the government as hard as I could, and water was standing about 15 feet deep all through it. E parti para o governo o mais rápido que pude, e a água tinha cerca de 15 pés de fundura por tudo lá. And there was a major there. E havia um major lá. And I said,
Major, what happened to the hospital? Eu disse, Major, o que aconteceu com o hospital? I said, now don't be worried. Do you have anyone in there? Disse, agora não se preocupe, o senhor tem alguém nele? I said, yes, a sick wife and 2 babies. E eu disse, sim, a esposa doente e 2 nenéns. He said they all got out, so they're in a freight car, and they've headed towards Charleston. Ele disse, todos escaparam. Disse, estão num trem de carga e estão indo para Charleston. I got my boat and got my car and my boat in the back of it. Eu corri, peguei meu barco peguei meu carro e meu barco na parte traseira dele. Run out there and then the creeks had come down about 2.5 or 3 miles wide. E corri lá e então os riachos tinham aumentado até quase 2,5 milhas ou 3 de largura. All night long I tried to. Some of them said the freight car washed off the tracks out there on the trestle. E toda a noite eu tentei. Alguns deles disseram, o trem de carga foi arrastado da linha férrea lá na ponte de Cavaletes. Well, find myself marooned out on a little island, sat there 3 days. Pois eu me encontrei abandonado numa pequena ilha, fiquei lá 3 dias. I had plenty of time to think about whether that was trash or not. Eu tive bastante tempo para pensar se aquilo era lixo ou não. Just beating, where's my wife? Simplesmente repetindo, onde está minha esposa? Finally, when I found her, and a few days after I got out and got across, finalmente, quando achei-a, em uns poucos dias depois que eu saí e atravessei, she was way up to Columbus, Indiana, in the Baptist auditorium where they'd made a hospital-like sick rooms on little government cots. Ela estava longe em Columbus, Indiana, no auditório batista, onde eles tinham feito um tipo de hospital, quartos para os doentes em pequenas camas do governo. I ran to her as hard as I could, trying to find where she was, screaming, "Hope, hope, hope!" E corri até ela o mais que pude, tentando encontrar onde ela estava, gritando, "Hope, hope, hope!" And I looked, and there she was laying on a cot, and TB had set in. Eu olhei e aí ela estava deitada numa caminha e tuberculose tinha entrado nela. She raised her little bony hand and she said, "Billy." Ela levantou sua mãozinha ossuda e ela disse, Billy. I run to her and I said, "Hope, honey." E corri até ela e eu disse, Hope, meu bem. She said, "I look awful, don't I?" Ela disse, eu me pareço horrível, não é? I said, "No, honey, you look all right." Eu disse, não, meu bem. Você se parece bem. For about 6 months we worked with everything that was in us to try to save her life, but she kept getting lower, lower. Por uns 6 meses nós trabalhamos com tudo o que estava em nós para tentar salvar a vida dela, mas ela continuava ficando cada vez pior. One day I was on patrol and I had my radio turned on. Um dia eu estava patrulhando e eu tinha meu rádio ligado. I thought I heard him make a call on the radio, said, for William Branham wanted the hospital at once, wife dying. E pensei que ouvi fazer uma chamada no rádio, disse, para William Branham, eles querem o senhor no hospital imediatamente, esposa morrendo. I rushed back to the hospital as quick as I could, turned on the red light and the siren and took off. Apressei-me de volta ao hospital tão rapidamente como pude, liguei a luz vermelha e a sirene e fui. And then I got up at the hospital and I stopped, running. E então eu cheguei ao hospital e parei, entrei correndo. Coming down to the hospital, I seen a little buddy of mine that we fished together, we run together as boys, Sam Adair. Passando pelo hospital, eu vi um colega meu com quem eu pescava, corríamos juntos quando meninos, Sam Adair. Dr. Sam Adair, he's the one that was the vision come not long ago and told him about the clinic. O Dr. Sam Adair é ele a quem a visão veio há pouco tempo. Ele disse sobre a clínica. He said if anybody doubted the vision, just call him collect if you want to know about whether it was right or not. E ele disse, se alguém duvidou da visão, simplesmente o chame a cobrar, se quiser saber se foi certo ou não. And so then here he come out like that and he had his hat in his hand. E assim então, aí ele saiu assim. E ele tinha seu chapéu na mão. He looked at me and he just started crying. Ele olhou para mim e simplesmente começou a chorar. And I run up to him, throw my arms around him. E eu corri até ele, joguei meus braços em volta dele. He put his arms around me and said, "Billy, she's going." Ele me abraçou, disse, Billy,
ela está morrendo. He said, I'm sorry. I've done all I could do. I've had specialists and everything. Ele disse, sinto muito, fiz tudo o que pude. Tenho tido especialistas e tudo mais. I said, Sam, surely she's not going. Eu disse, Sam, certamente ela não está morrendo. I said, yeah, she's going. Disse, sim, ela está morrendo. And he said, don't go in there, Bill. E ele disse, não entre aí, Bill. I said, I've got to go in, Sam. E eu disse, tenho que entrar, Sam. He said, don't do it. Don't, please don't. E ele disse, não entre, por favor, não faça isso. I said, let me go in. Eu disse, deixe-me entrar. He said, I'll go with you. Disse, eu vou com você. I said, no, you stay out here. I want to stay with her in her last minutes. Eu disse, não, você fique aqui fora. Eu quero ficar com ela nos últimos minutos dela. I said, she's unconscious. Disse, ela está inconsciente. I walked in the room, Eu entrei no quarto and the nurse was sitting there, and she was crying because she and Hope was schoolmates together. e a enfermeira estava sentada aí e ela estava chorando porque ela e Hope eram companheiras de escola. And so I looked over, and she started crying, put her hand up, and started walking over. E assim eu olhei e ela começou a chorar. Levantou sua mão e começou a ir-se daí. I looked over and shook her. Eu olhei para ela, a sacudi. There she was. She went down from about 120 pounds to about 60. Aí ela estava. Ela tinha ido de cerca de 120 libras a cerca de 60. And I shook her. E eu a sacudi. And if I live to be 100 years old, I'll never forget what happened. E se eu viver até completar 100 anos de idade, eu nunca me esquecerei do que aconteceu. She turned over and those great, big, pretty eyes looked up at me. Ela se virou e aqueles olhos bem grandes e bonitos olharam para mim. She smiled. She said, why did you call me back, Billy? Ela sorriu. Ela disse, por que você me chamou de volta, Billy? I said, honey, I just got the cast. Eu disse, meu bem, acabo de receber a transmissão. I had to work. We was way in debt and hundreds of dollars a doctor bill and nothing to pay it with. Eu tinha que trabalhar, estávamos muito endividados e uma conta do médico de centenas de dólares e nada para pagá-la. And I just had to work. E eu tinha que trabalhar. And I've seen her 2 or 3 times a day and every night. And then when she was in that condition, E eu a visitava 2 ou 3 vezes por dia e cada noite. E naquele tempo, quando ela estava naquela condição, I said, what do you mean call you back? eu disse, o que você quer dizer chamar você de volta? She said, Bill, you've preached about it, you've talked about it, but you don't have no idea what it is. Ela disse, Bill, você tem pregado sobre isso, você tem falado sobre isso, mas você não faz ideia o que é. I said, what are you talking about? Eu disse, de que você está falando? She said, heaven. Ela disse, o céu. She said, look, she said, I was being escorted home by some people's man or women or something that was dressed in white. Ela disse, olhe, ela disse, eu estava sendo escoltada ao lar por algumas pessoas, homens ou mulheres, ou algo que estava vestido de branco. And she said, I was at ease and peace. E ela disse, eu estava sossegada e em paz. She said, big pretty birds flying from tree to tree. Disse, grandes pássaros, bonitos, voando de árvore em árvore. She said, don't think I'm beside myself. Ela disse, não penses que estou fora de mim. She said, Billy, I'm going to tell you our mistake. Ela disse, Billy, vou lhe dizer nosso erro. She said, sit down. I didn't. I knelt down. Took her hand. Ela disse, sente-se. Eu não me sentei. Ajoelhei-me, tomei a mão dela. She said, you know where our mistake is? Ela disse, você sabe onde está nosso erro? And I said, yes, sweetheart, I do. E eu disse, sim, querida, eu sei. She said, we should have never listened to Mama. Them people were right. Ela disse, nunca deveríamos ter escutado mamãe. Aquele povo estava certo. I said, I know it. E eu disse, eu sei. She said, promise me this, that you'll go to those people. Said, because they're right. Ela disse, prometa-me isto, que você irá àquele povo. Disse,
porque eles estão certos. And she said, raise my children like that. E ela disse, crie meus filhos assim. She said, I want to tell you something. She said, I'm dying. I said, I don't dread going. Said, it's beautiful. Ela disse, eu quero dizer algo para você. Ela disse, estou morrendo, mas... Disse, eu não temo morrer. Disse, é tão belo. She said, the only thing I hate to leave you, Bill. Ela disse, o único porém, eu não gosto de deixar você, Bill. And I know you got these two little children to raise. E eu sei que você tem estas duas crianças para criar. She said, promise me that you'll not stay single and let my children be pulled about from pillar to post. Ela disse, prometa-me que você não ficará solteiro e não deixará meus filhos serem levados de vento em popa. That's a sensible thing for a 21-year-old mother. Isso foi uma coisa sensata para uma mãe de 21 anos de idade. And I said, I can't promise that, Hope. E eu disse, eu não posso prometer isso, Hope. She said, please promise me. Ela disse, por favor, prometa-me. Said, one thing I want to tell you. Disse, uma coisa quero dizer-lhe. Said, you remember that rifle? I'm just crazy about guns. Disse, você se lembra daquela espingarda? Eu sou absolutamente doido por espingardas. And she said, you wanted to buy that rifle that day and you didn't have enough money to make the down payment. E ela disse, você queria comprar aquela espingarda aquele dia e você não tinha bastante dinheiro para dar a entrada? I said, yes. Eu disse, sim. She said, I've been saving my money, my nickels, to try to make that down payment on that rifle for you. Ela disse, tenho poupado meu dinheiro, meus níqueis, para tentar dar aquela entrada naquela espingarda para você. She said, now when this is over and you go back home, look up on the duofold, or the folding bed, under that piece of paper on top, and you'll find the money there. Ela disse, agora, quando isto estiver acabado e você volte para casa, olhe na cama de abrir ou na cama de armar, debaixo daquela folha de papel em cima, e você encontrará o dinheiro lá. She said, promise me that you'll buy that rifle. Ela disse, prometa-me que você comprará aquela espingarda. You don't know how I felt when I seen that $1.75 in nickels laying there. Você não sabe como eu me senti quando vi aquele $1,75 em moedas de 5 centavos aí. I got the rifle. Eu comprei a espingarda. And she said, you remember that time that you were going downtown to buy me a pair of stockings? And we was going to Fort Wayne? E ela disse, você se lembra daquela vez que você foi à cidade comprar-me um par de meias e nós íamos a Fort Wayne? I said, yes. Eu disse, lembro. I'd come in from fishing and she said, we had to go to Fort Wayne and had to preach that night. Eu tinha voltado de pescaria e ela disse, nós tínhamos que ir a Fort Wayne, eu tinha que pregar aquela noite. And she said, you know, I told you there's two different kinds. E ela disse, sabe, eu disse para você, há 2 tipos diferentes. One called chiffon and what's the other? Rayon. Um chamado chiffon e o que é o outro? Rayon. Is that right? Rayon and chiffon? Está certo? Rayon e chiffon? Well, chiffon was the best. Is that right? Pois, seja qual for, chiffon era o melhor, está certo? And she said, now you get me some chiffon, the full style. E ela disse, agora, compre-me uma de chiffon, no estilo. You know that thing that's got that little thing in the back of the stocking? Você sabe, aquele negócio que tem aquela coisinha na parte de trás da meia, na parte de cima. And I didn't know nothing about women's clothes, so E eu não entendia de roupas de mulheres, assim eu... And I was going down the street and saying, chiffon, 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 trying to keep thinking it was chiffon, chiffon, chiffon. E eu estava descendo a rua dizendo, chiffon, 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 tentando continuar pensando, dizendo, chiffon, chiffon, chiffon. Somebody said, hello, Billy. Alguém disse, oi, Billy. I said, hello, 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 chiffon, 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 chiffon. Eu disse, oi, oi. Chiffon, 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 chiffon. And I got to the corner and I met Mr. Spahn. Eu cheguei à esquina e encontrei-me com o Sr. Spahn. He said, hey, Billy, you know the perch is biting out over on the side of that last pier? Ele disse, ei, Billy, você sabe que as percas estão mordendo agora lá no lado daquela última pilastra da ponte? I said, sure enough. Is that right? Yeah. Eu disse, certamente, isso é verdade? Sim. I thought, now when I left him, what was that stuff? I forgot it. Pensei agora, quando o deixei para trás, o que era aquele negócio?
esqueci. So Thelma Ford, a girl that I knew, worked at the 10-cent store. Assim, Thelma Ford, uma moça que eu conhecia, trabalhava na loja dos 10 centavos. I know they sell women's stockings over there. E eu sabia que eles vendiam meias para mulheres lá. So I went over, I said, "Hi, Thelma." Por isso fui lá, eu disse, oi, Thelma. And she said, "Hi, Billy. How are you? How's Hope?" E ela disse, oi, Billy, como vai? Como está Hope? I said, "Fine." Eu disse, bem. I said, "Thelma, I want a pair of socks for Hope." Eu disse, Thelma, quero um par de meias curtas para Hope. She said, "Hope don't want socks." Ela disse, Hope não quer meias curtas. I said, "Yes, ma'am, she sure does." Eu disse, sim, senhorita, ela certamente quer. I said, "You mean stockings?" Disse, você quer dizer meias de senhoras? Oh, so that's what it is. Ah, claro, eu disse, é isso. I thought, oh, done showed my ignorance. Pensei, oh, não, já mostrei minha ignorância. And she said, "What kind does she want?" E ela disse, que tipo ela quer? I thought, oh. I said, "What kind you got?" Pensei, oh, não. Eu disse, que tipo você tem? She said, "Well, we got rayon." Ela disse, pois temos rayon. I didn't know the difference. Eu não sabia a diferença. Rayon, chiffon, all sound the same. Rayon, chiffon, tudo parecia o mesmo. I said, "That's what I want." Eu disse, é essa que quero. She said, I said, "Fix me a pair of them, full style." Ela disse, eu disse, apronte-me um par delas, no estilo. And she, I got that wrong. What is it? Full fashion. E ela, isso está errado. O que é? Na moda. And so I said, "Fix me a pair of them." E assim eu disse, apronte-me um par delas. And when she went to give them to me, there's only about 30 cents. 20 cents or 30 cents, about half price. E quando ela foi dá-las para mim, foi só mais ou menos 30 centavos. 20 centavos ou 30 centavos. Cerca de metade do preço. Well, I said, "Give me 2 pair of them." See? Pois eu disse, dê-me 2 pares delas. Vê? And I went back home and I said, "You know, honey, you women shop all over town to find bargains." E voltei para casa e eu disse, você sabe, meu bem, vocês mulheres vão pelas lojas por toda a cidade para achar preço barato. You know how you like to crow. Você sabe como você gosta de se gabar. And I said, "But here, look here, I bought 2 pair for the price that you buy 1 pair with, see?" E eu disse, mas aqui, olha aqui, eu comprei 2 pares pelo preço que você compra um par. Está vendo? I said, "Oh, that's my personal ability." See? Eu disse, essa é a minha habilidade pessoal. Vê? I said, "You know, Thelma sold me these." Eu disse, você sabe, Thelma me vendeu estas. I said, "She might let me have them at half price." Eu disse, talvez ela me deixou comprá-las pela metade do preço. She said, "Did you get chiffon?" Ela disse, você comprou chiffon? I said, "Yes, ma'am." Eu disse, sim, senhora. It all sounded the same to me. I didn't know there was any difference. Tudo isso parecia o mesmo para mim. Eu não sabia que havia diferença. And she told me, she said, "Billy, I thought strange when she got to Fort Wayne, she had to get another pair of stockings." E ela disse, Billy, eu achei estranho quando ela chegou a Fort Wayne, ela teve que comprar outro par de meias. She said, "I give them to your mother." Ela disse, eu as dei para sua mãe. Said, "They're for older women." Disse, elas são para mulheres mais velhas. Said, "I'm sorry I did that." Disse, desculpe-me por ter feito isso. I said, "Oh, that's all right, honey." E eu disse, não tem problema, querida. And she said, "Now don't live single." E ela disse, agora não viva solteiro. And she said she didn't know that what was fixing to happen in a few hours to men. E ela disse, ela não sabia o que ia acontecer poucas horas de então. And I held her darling hands while the angels of God packed her away. E eu segurei suas preciosas mãos enquanto os anjos de Deus a levaram. I went home. I didn't know what to do. Fui para casa, eu não sabia o que fazer. I laid down there at night and I heard, I think a little mouse was in the old grate where we had some papers in there. Eu me deitei lá à noite e ouvi, creio que foi um ratinho, estava na velha lareira onde tínhamos alguns papéis lá dentro. I shut the door with my foot in there, hung her kimono on the back, laying down there in the morgue. E fechei a porta com meu pé, e lá estava pendurado o kimono dela na parte de trás, e ela deitada lá embaixo, naquele necrotério. And just in a little bit, someone called me, said, "Billy." E depois de um pouco, alguém me chamou e disse, Billy, This Brother Frank Broy said,
your baby's dying. E era o irmão Frank Broy. Ele disse, seu neném está morrendo. I said, my baby? Eu disse, meu neném? He said, yes, Sharon Rose. Disse, sim, Sharon Rose. Said, Doc's up there now and said she's got tubercular meningitis. She nursed it from her mother. Disse, doutor está lá agora e disse, ela tem meningite tuberculosa. Ela a pegou mamando da mãe dela. And said she's dying. E disse, ela está morrendo. I got in the car, went up there, Entrei em meu carro, fui para lá, and there she was, a sweet little thing. e lá estava ela, a doçura. And they rushed her to the hospital. E a levaram às pressas ao hospital. I went out to see him. Eu fui vê-lo. Sam come up and said, Billy, don't you go in that room. You got to think of Billy Paul. Said she's dying. Sam subiu e disse, Billy, não entre nesse quarto. Você tem que pensar em Billy Paul. Disse, ela está morrendo. I said, Doc, I got to see my baby. Eu disse, doutor, eu tenho que ver meu neném. He said, no, you can't go in. Ele disse, não, você não pode entrar. Said she's got meningitis, Billy. You'd pack it to Billy Paul. Disse, ela tem meningite, Billy, e você levaria isso ao Billy Paul. I waited till he got out. I couldn't stand to see her dying, her mother laying down there in the undertaker's establishment. E eu esperei até que ele saiu. Eu não estava aguentando vê-la morrer e a mãe dela deitada lá na casa funerária. I tell you, the way of a transgressor is hard. Vou lhe contar, o caminho do prevaricador é áspero. And I went, slipped in the door, and when Sam went out, the nurse went out, I went out into the basement. E eu fui, entrei de mansinho pela porta, e quando Sam saiu e a enfermeira saiu, desci ao porão. It's a little bitty hospital. É um hospital pequenino. She's in an isolated place, and the flies is in her little eyes. Ela estava num lugar isolado e as moscas estavam em seus pequenos olhos. They had a little, what we call a mosquito bar, a little netting over her eyes. E eles tinham um pequeno, o que nós chamamos obstáculo para pernilongos, ou redinha sobre seus olhos. And she, with a little spasm, her little fat leg was moving up and down like that in her little hands with that spasm. E ela, tendo pequenos espasmos, sua perninha gorda estava movendo-se para cima e para baixo assim, e suas mãozinhas com aquele espasmo. The Lord lives. The Lord lives. Praise His name. Praise His name. Hallelujah. Hallelujah. He lives. He lives. Let's wave our hands and He walks with me and talks with me along life's narrow way. He lives. He lives. Salvation to His heart. You ask me how I know He lives. He When the trumpet of the Lord shall sound and